Eucaristia, meu Deus e Senhor, banhado de sangue, a Ti toda glória e eterno Vamos fazer isso, dona Ângela, vamos para frente. Vamos fazer esse gesto muito.
queremos também ir embora da obra. Você é muito importante. Nós queremos rezar uns pelos outros. Eu rezo pela Carlinha, a Carlinha reza pela outra Carlinha ali, e vamos andando, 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 até darmos a volta e chegamos de novo aqui nesse lado. Porque somos uma família. E juntos nós somos raças. Juntos nós somos raças. Se Deus é por nós, quem será contra nós? É. Se na sociedade do mundo se diz que a união faz a força, nós estamos aqui para dizer, Senhor, estamos unidos, queremos rezar uns pelos outros. Que a minha oração chegue até vós. A oração do meu irmão, Corinha, chegue até vós. A oração da minha irmã, Corinha, chegue até vós. E a oração nossa chegue até vós, o Deus de infinita bondade. Vamos agora, neste momento, invocar a presença da Santíssima Trindade. Levantemos a nossa mão em direção ao céu. É de lá onde vem o nosso auxílio, porque o Senhor, que habita nos altos céus, descerá sobre nós para nos abençoar, para nos consolar, para nos santificar. Ele que é o Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Que a sua presença, com poder, com amor, com unção, com dedicação, com humildade e mansidão entre nós, se faça presente. Por isso, eu desejo a cada um de vocês, é a todos nós, a paz do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo. Bendito seja Deus que nos reuniu ao amor de Cristo. Meus irmãos e minhas irmãs, existe alguma coisa que pode impedir que este amor realmente esteja entre nós? E são as divisões, são os complexos, são as fofocas, são as calúnias. É a ganância, é o nosso orgulho, é a nossa autossuficiência, que em resumo é o nosso pecado. Vamos derrubar as muralhas que impedem que esse amor se faça realmente presente entre nós. Escancaremos as portas do nosso coração e deixemos que o fogo do alto venha, entre pelos nossos olhos, os purifique, entre os nossos ouvidos e os purifique, entre na nossa consciência, nos nossos pensamentos, nas nossas emoções. E de modo muito especial, arranque da nossa consciência as emoções negativas e coloque no lugar das emoções negativas as emoções positivas. Que esse Espírito Santo, com seu fogo, entre nos nossos corações e os mude de coração de pedra e um coração de carne, um coração que saiba amar, um coração que saiba acolher, um coração que saiba perdoar, um coração que saiba compadecer-se do irmão que caiu, do irmão que é pecador, do irmão que está excluído da convivência. Que arranque do nosso peito o espírito de comentários errados, de prejudicamentos. Os comentários que não nos deixam realmente sermos homens e mulheres, criados a imagem e semelhança, homens chamados a trabalhar pela santificação uns dos outros. Vamos agora neste momento juntar as nossas mãozinhas, inclinar a nossa cabeça um pouquinho, nos auto-acusar, nos auto-criticar, para que diante da misericórdia de Deus, nós possamos alcançar o perdão dos nossos pecados. Quero convidar você a entender que Deus é amor, Deus é perdão. O nosso Deus não nos condena. O que nos condena é a não obediência à palavra, é a não prática das boas obras, das obras de misericórdia. Dar de beber a quem tem fome, dar de beber a quem tem sede. Vestir os juntos, corrigir os que erram e não matar os que erram. Abraçar aquelas pessoas caídas, ser o seu lugar para os pecados. Mas o pecado muitas vezes arranca dentro de nós isso tudo. O pecado não quer que Deus reine em nós. O pecado não quer que o demônio não quer que a paz venha nos nossos corações. O pecado quer nos destruir. O demônio quer nos afastar uns dos outros.
o demônio quer nos separar, o demônio quer que a nossa casa, a nossa comunidade, o demônio quer que o meu irmão esteja no inferno, mas Deus é maior, porque se Deus é por nós, quem será contra nós? Recorramos a força divina ao Espírito Santo. E pensamos que o Espírito Santo venha nesse momento sobre nós. Que o Espírito Santo queime e purifique os nossos lábios, para que da nossa boca, do nosso coração, do nosso peito, das nossas cordas vocais, saiam palavras que edifiquem, palavras de consolo. Por isso, Senhor, purificai os meus lábios. Pode falar comigo, Senhor, purificai os meus lábios. Senhor, purificai as minhas palavras. Senhor, tocai na minha língua. Senhor, tocai no meu coração. Arrancai do meu peito a inveja, a prepotência, a ganância, o orgulho, a vaidade. Arrancai do meu peito o espírito da mentira, semeado pelo Pai da mentira. Pai da mentira que anda perdendo as almas santas, as almas convertidas. Sim, Senhor Jesus, com o vosso poder vindo neste momento, abraçar com a vossa ternura este filho e esta filha. Assim como nós estamos, estendamos os nossos braços para quem está do nosso lado, sintamos o abraço de Jesus. O coração de Jesus é a fonte de vida. O coração de Jesus é ternura. O coração de Jesus é bondade. O coração de Jesus é compaixão. O coração de Jesus é misericórdia. Senhor, Deus.
nós. Perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, que preparastes para a nossa fraqueza os auxílios necessários à nossa renovação, dá-nos que recebemos com alegria e devemos frutificar em nossa vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. A perseguição contra os profetas e os defensores do povo é fruto do desconhecimento e da rejeição do projeto de Deus, planificado em Jesus. Leitura do livro da sabedoria. Dizem entre si os ímpios em seus falsos raciocínios: armemos ciladas ao justo, porque sua presença nos incomoda. Ele se opõe ao nosso modo de agir, repreende em nós as transgressões da lei e nos reprova as faltas contra a nossa disciplina. Ele declara possuir o conhecimento de Deus e clama-se filho de Deus. Tornou-se uma censura aos nossos pensamentos, e só o zelo nos é insuportável. Sua vida é muito diferente da dos outros, e seus caminhos são imutáveis. Somos comparados por ele a moeda falsa, e foge de nós caminhos com a de impureza. Proclama feliz a sorte final dos justos, e gloria-se de ter a Deus por Pai. Vejamos, pois, se é verdade o que ele diz, e comprovemos o que vai acontecer com ele. Se de fato o justo é filho de Deus, Deus o defenderá e o livrará das mãos dos seus inimigos. Vamos pô-lo à prova com ofensa e torturas, para ver a sua serenidade e provar a sua paciência. Vamos condená-lo à morte vergonhosa, porque, de acordo com suas palavras, virá alguém em seu socorro. Tais são os pensamentos dos ímpios, mas enganam-se, pois a malícia os torna cegos. Não conhecem os segredos de Deus. Não esperam recompensas para a santidade e não dão valor ao prêmio reservado às vidas puras. Palavra do Senhor. Graças a Deus.
Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus andava percorrendo a Galileia. Evitava andar pela Judeia, porque os judeus procuravam matar. Entretanto, aproximava-se a festa judaica das tendas. Quando seus irmãos já tinham subido, então também ele subiu para a festa, não publicamente, mas sim como que às escondidas. Alguns habitantes de Jerusalém disseram então: não é este a quem procura matar? Este fala em público e nada lhe dizem. Será que, na verdade, as autoridades reconheceram que ele é o Messias? Mas este não sabemos de onde é. O Cristo, quando vier, ninguém saberá de onde ele é. Em alta voz, Jesus ensinava no templo, dizendo: vós me conheceis e sabeis de onde eu sou. Eu não vim por mim mesmo, mas o que me enviou é fidedigno. A esse não o conheceis, mas eu o conheço, porque venho da parte dele, e ele foi quem me enviou. Então queriam prendê-lo, mas ninguém pôs a mão nele, porque ainda não tinha chegado a sua hora. Palavra da salvação. Diria o Marcelino para que nós repetíssemos o refrão do salmo: do coração atribulado está perto o Senhor. Do coração atribulado está perto o Senhor. Do coração atribulado está perto o Senhor. Fala para cá, para quem está funcionando aqui, uma bonita. Do coração atribulado. Nossas escolas, muitas vezes, em vez de ensinar valores,
humanos, valores cristãos, valores sociais, né? Valores que construem, fazem com que nós sejamos cada vez mais gente, valores que humanizam a pessoa. Encontramos pelos corredores das escolas crianças, adolescentes, jovens que vão para lá a buscar vícios. Mas vícios por quê? Porque outras tantas crianças estão lá contaminando o ambiente. Mas lembrai-vos que do coração atribulado, do coração justo, está aberto o Senhor. Essa palavra, meus irmãos e minhas irmãs, do Salmo 33, entre parênteses 34, é chave do ouro para que você não desista de mudar para um mundo melhor. Para uma educação de qualidade. Né? Que você não desista daquele adolescente, daquela adolescente, não desista daquele aluno. Quando as lágrimas que nós derramamos numa escola, na direção de uma escola, forem por causa de uma causa justa, Deus não está nos adorando. E Deus não permite, não deixará que aquele adolescente que está com a cabeça voltada para as drogas continue se adorando. Porque quando nós começamos a Santa Missa, convidada, vamos fazer uma corrente de oração. Vamos rezar uns pelos outros. Vamos rezar por essas crianças. Tchau. Você pensa, não, né? As crianças que às vezes fazem arte, o padre não era o nome, não. O padre só era o nome de quem não faz arte. Uma criança que faz arte, o padre não era o nome. Agora, a criança que não faz arte, o padre era o nome. Por isso, comece já a se desconfiar. Sabe, o padre não era o seu nome. Meu Deus, será que estou fazendo arte? É? Por isso, meus irmãos e minhas irmãs, Magda, nossa querida mãe, Ana Clara, Xanda, mãe da Isadora, você que é pai, você que é mãe, você que é avó, você que é filha, né? Nós precisamos derramar as nossas lágrimas por causa da justiça, por causa do amor, por causa da verdade que está sendo prejudicada. Ou seja, do coração atribulado está perto do Senhor, porque nós estamos sendo investidos no poder para sermos os verdadeiros e autênticos profetas. Me digam, qual é o profeta que não foi perseguido? Imagina. Procura ver a Bíblia. De ponta a ponta, de rabo a cabo, ou de cabo a rabo, a Sagrada Escritura, todos os profetas foram perseguidos. E o filho de um verdadeiro profeta não foi tão maioso, não. Alguns foram cortados a cabeça, outros foram assassinados. São Sebastião, espetado com as lanças, Santa Luzia e tantas outras pessoas da Sagrada Escritura por defender a injustiça, por defender a verdade e por não a morte. E por isso você, meu irmão, do movimento de irmãos, não se intimide, não se revolte. Se você não for ver, percebe? Aguente firme. Hã? Não fraqueje. Olha, o que é que nós somos no livro da sabedoria? Amemos ciladas ao justo, porque sua presença nos incomoda. Ele se opõe ao nosso modo de agir, repreende em nós as transgressões da lei e reprova as faltas contra a nossa disciplina. É um ímpio que está falando assim. É um ímpio que não quer que a vida avance. Existem muitas pessoas que estão freando o movimento de mão, assim. Muitos irmãos querem andar, querem avançar, mas outras pessoas estão ali para frear, porque são obstáculos. E vocês, movimento de mãos, sejam firmes, fortes. Aguentem firme, não desistam. Os profetas também vão perseguir. Jeremias, hoje, nesse texto que estamos meditando, e na
sabe o que os nossos ídolos, os nossos adversários sabem dos nossos bons lados e também sabem dos nossos bons fortes. Eles sabem como nos prender, como armar ciladas para nos derrubar. Ele declara possuir o conhecimento de Deus e chama-se Filho de Deus. Não é assim que nós nos chamamos? Shalom? Homens da paz? Mas o que o diabo faz? Anda com nossa volta com grande luz, procurando a quem devorar. Anda à nossa volta para ver se nos ataca em alguma brecha, mínima falha, para nos derrubar, para nos jogar na cara. E não pense, meus irmãos e minhas irmãs, que esses ímpios estão fora da igreja. É? Porque se eles nos conhecem, sabem a nossa realidade, vivem a nossa realidade, não podem ser de fora, porque aqueles de fora não nos conhecem. Não é verdade? Aqueles que não são católicos não nos conhecem. Aqueles que não são do movimento de irmãos não nos conhecem. Não sabem o nosso estatuto, não sabem aquilo que nos rege. Lembrai-nos que o louco está entre nós, revestidos a pele de ovelha. Lembrai-nos que nem tudo que brilha é ouro. Nem tudo que brilha é água. E cuidado para nós não nos deixarmos levar, não nos deixarmos possuir pelo engano. O diabo. E ele pode entrar na cabeça de qualquer um. Pode entrar em cada um de nós. Lembrai-nos no começo da humanidade, o diabo entrou na cabeça da serpente. A serpente era um animal mais astuto, mais inteligente, um animal mais esperto. E ele precisamente naquele animal mais inteligente do diabo entrou. Então muitas vezes nós que nos achamos, nos consideramos inteligentes, nos consideramos os sábios, sabemos as Sagradas Escrituras, sabemos a Bíblia, sabemos de tudo. O diabo pode entrar na gestada. Essa menina que corrija. E eu pedirei a você. Sobre capa de coisas lindas, maravilhosas, chega e começa a seduzir. Seduz, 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 seduz. E depois dá um bolo de gato. Cumpre. Acabou a história. Por isso, cuidado. Você esposa, cuidado para você não se deixar usar pelo demônio. Você marido, cuidado para não se deixar usar pelo demônio. Você padre, cuidado para não se deixar usar pelo demônio. Eu não estou falando para vocês, movimento de mãos, mas eu estou falando para todos nós. Eu estou em curso, porque também o diabo pode entrar dentro de mim. E por isso é que Jesus disse, vigiai e orai para não cair em tentação. Aliás, diz também nessa ferirei o pastor e dispersar-se-ão as ovelhas. O primeiro que pode ser derrubado, que pode ser tentado, o primeiro que pode ser apanhado é o padre dentro de uma paróquia. Porque o padre está na frente. Então, o padre é o primeiro que tem que estar com a lâmpada acesa. E muitas pessoas, muitos irmãos e irmãs, em vez de estar ao lado do padre para ajudá-lo, para rezar por ele, no sentido de ele ser fiel e ser verdadeiro pastor, segundo o coração de Jesus, essas pessoas fazem a gestão da contramão e se deixam precisamente usar, se deixam usar pelo que é o demônio para destruir a comunidade e estragar todo mundo. Portanto, eu também posso ser possuído pelo demônio e em vez de construir, posso destruir. E daí a necessidade de eu também lutar pela minha santificação. Ele também lutar pela vigilância, na fidelidade ao homem chamado, ao sacerdócio, sendo líder religioso dessa comunidade, dessa paróquia. E vocês também acabam fazendo a sua parte. Porque caso contrário, nós nos destruiremos, meus irmãos e minhas irmãs. Caso contrário, se nós fraquejarmos, nós cairemos no mesmo buraco. E o pior, nos destruiremos todos. Por isso é que o salmista está nos convidando para que todos nós
mas não por causa dos nossos erros, dos nossos crimes. Sonemos não pelos nossos bons exemplos, sonemos por causa da dureza do nosso coração, sonemos por causa da situação terrível pela qual o mundo está passando. Era tão bom. Se quando eu descobrisse que o Marcelo está falando mal de mim, que eu chorasse, que eu rezasse por ele, que as minhas lágrimas fossem de fato minha oração de súplica a Deus do nosso Pai. Meu Deus, por favor, eu estou suplicando que essa pessoa que está falando mal de mim se converta e não chegue a sair. Se a sua mão poderosa nos sustenta,
Se nós acabamos de dizer do coração atribulado, está aberto o Senhor, está aberto o Senhor, por que chorar? Não nos preocupemos, meus irmãos e minhas irmãs. Basta que nós vivamos aquilo que o Evangelho nos apresenta. Eu vim para que você tenha uma vida e a tenha o abundância. Portanto, sejam fiéis à minha palavra. Se vocês forem fiéis à minha palavra, pensam aquilo que vocês dizerem ao meu Pai, que está lá no céu, Ele o dará, Ele o concederá. Por quê? Do coração atribulado, está aberto ao Senhor. Vamos então, meus irmãos e minhas irmãs, nos ouvir mais um momento. Fecha comigo os seus olhos. Relaxe, coloque nas suas mãos, no seu braço, nos seus joelhos. Respire fundo, entregue-se à paz inquieta do Senhor. Seja como os profetas que se confiaram e se abandonaram sobre a proteção do Senhor. Eles não temeram nada de ninguém. Na calma, na serenidade, eles entregaram a sua vida ao Senhor. Porque eles tinham uma confiança de que se Deus é por ele, ninguém seria contra eles. Vamos pedir que o Senhor, neste momento, venha ao nosso encontro. Passa para a nossa mente, passa para o nosso coração, nos tranquilize. Diante dos obstáculos, das contradições, das contrariedades, diante daqueles que nos apoiaram pelas costas, resistamos com os profetas, tornemos o nosso rosto duro como a pedra, diante das cusparadas, diante das ofensas, dos insultos, diante das calúnias, das fofocas, diante de tudo aquilo que nos desvia, que poderia nos desviar do caminho. Confiemos ao Senhor, porque o coração manipulado está aberto ao Senhor. Por isso, pedi, Senhor, sobre cada um de nós, que a vossa força se manifeste neste momento, que o vosso poder venha, que a vossa mão nos sustente, sustente cada homem, cada mulher, cada criança, cada adolescente, cada pai, cada mãe. Que a vossa mão esteja nos segurando, nos levando, nos amparando, nos protegendo, nos guiando, nos evitando o caminho da vitória, o caminho da verdadeira paz, o caminho da tranquilidade, o caminho que nos leve a experimentar já nas nossas casas, nos nossos lares, no casamento, na família, no movimento de irmãos, em todo qualquer lugar que queremos nos encontremos. Que a nossa casa seja já um pedacinho do céu. Que a nossa comunidade seja um pedacinho do céu. Que apesar dos pesares, nós saibamos reconhecer a força e o poder de Deus em nós. Por isso, o Senhor Jesus, iluminai o nosso coração, os nossos olhos, a nossa mente, guiai os nossos passos. Sede o nosso refúgio, Senhor, e diante dos nossos perseguidores, o nosso defensor, o nosso advogado. Seja a força que, passando por cima de todos os nossos inimigos, nos faça vencedores. Dai-nos a graça de fazermos de todas as oportunidades, de todas as ocasiões, oportunidades para vencer. Buscando sempre a vitória em nós. Buscando sempre o refúgio em vós, através da nossa palavra. Senhor, não nos abandoneis jamais. Venha conosco. Vinde ao nosso lado. Entrai na nossa vida. Entrai na nossa casa. Entrai na nossa família. Entrai na nossa igreja, na nossa comunidade. Nos escancaramos as portas e nos damos o livre acesso. E nos escondemos no único Deus, no único Salvador, como o caminho, a verdade e a vida. Nos escolhemos como nosso rei, que reinará eternamente em nós, nas nossas casas e nas nossas portas. Sim, Senhor Jesus, vinda de mim. Sim, Senhor, vinda mudar os esquemas mentais, vinda transformar as nossas conversas, os nossos pensamentos, os nossos sentimentos.
vida, Senhor, com o vosso poder liberar, milagre da cura e da libertação de Deus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Deus de eterna glória, iluminastes o mundo com a luz de Jesus, iluminai-nos na caminhada quaresmal pedimos. Iluminai-nos, Senhor, no nosso coração. Ajudai-nos no trabalho cotidiano, para que aumente em nós a esperança da vida eterna pedimos. Iluminai-nos, Senhor, no nosso coração. Pelos méritos da paixão e da cruz de Cristo, dai à humanidade inteira a salvação e a paz pedimos. Iluminai, Senhor, o nosso coração. Fazei que nossas atividades contribuam para a construção de um mundo de paz e harmonia pedimos. Iluminai, Senhor, o nosso coração. Abre nossos olhos e coração para as necessidades dos irmãos e irmãs pedimos. Pelos adolescentes e pelos jovens, de modo muito especial, aquelas crianças, aqueles jovens, aqueles adolescentes que estão com a cabeça voltada para as drogas, consumindo álcool, para que o Senhor faça uma frente, para que a intercessão de Nossa Senhora da Conceição Aparecida sejam livres de todos esses males e possam crescer nesta plena graça que temos. Eis, pois, diante de vós, ó Pai divino, dar as nossas preces. Aceitai essa vida do vosso agrado, por Cristo nosso Senhor. Amém. Thank you.
minha oração. Estamos no marco sublime. Entramos na segunda parte da Eucaristia. Jesus, aquele que era pão, deixa de ser pão, passa a ser o corpo de Jesus. Aquele que era vinho, deixa de ser vinho, passa a ser o sangue de Jesus Cristo. Constantemente. Vemos. Ninguém importa o que ela traz de ouro. Vamos tentar nos aproximar mais próximo do altar possível. O Senhor estará presente no altar. Nós ouvimos a sua palavra, ele nos falou através da sua palavra. E agora nós vamos presenciar aqui o mistério do nosso mistério da fé. E é Jesus que se vai colocar. Vai estar. Você não vai deixar de ser mão, aqui, ó. Passa assim, de fato, o corpo de Jesus. Ó Deus onipotente, e este sacrifício santificar, santificando-nos pelo santo poder, leve-nos cada vez mais puros àquele que é a fonte, por nosso Senhor Jesus Cristo, nosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Esteja no meio de nós. Nós somos ao alto. Nosso coração está em Deus. Graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, justo e necessário, nosso dever e salvação, dá-nos graça sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus e Deus Todo-Poderoso, pela penitência da Quaresma, corrigis nossos vícios e levais nossos sentimentos, fortificais nosso espírito fraterno e nos garantis uma vida eterna. Uma recompensa eterna por Cristo nosso Senhor. Por ele, os anjos celebram a nossa grandeza e os santos proclamam a nossa glória, como sabemos também a todos nós. Associamos a seus louvores, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a nossa glória, hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. O Padre vai fazer aquilo que se chama a oração da consagração. E quando o Padre estiver traçando o Senhor da Cruz sobre o altar, sobre o cálice e a patena, Jesus passará a substituir o pão e o vinho. Deixará de ser o pão e passa a ser o corpo de Jesus. Deixará de ser o vinho e passa a ser o sangue de Jesus. A verdade é que o Pai, vosso Santo, sois a fonte de todas as santidades. Santificai vós estas ofrendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Tanto para ser inteiro e abraçado do dia da paixão, ele tomou o pão, dando graças de partir e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, com o cálice em suas mãos, deu graças novamente e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando a glória do Pai, a memória da morte e a ressurreição do nosso Filho, nós nos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e nos servir. E nós vos obrigamos a participar do corpo do Santo Cristo.
sejamos reunidos pelo Espírito Santo do Senhor. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, pela crença da caridade, do Papa Francisco, do nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do nosso povo. Lembrai-vos dos vossos filhos e filhas, Hilton, Custódio, Nogueira, Mário de Falecimento, Celso Rosendó, 9 meses de falecimento, Francisco Eugênio, Nicolina dos Santos, Maria Rosa, Urmar, Arildo Albino, Luísa Mendes Piquencourt, Joana D'Arco dos Santos, pelas almas mais necessitadas. Aqui chamastes para vós, configurados por Cristo na morte, por Cristo na parte igualmente da sua ressurreição. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos e irmãs, que morreram na esperança da ressurreição de todos os caminhos da vida. Acolhei-vos por vós na luz da vossa graça. Enfim, nós vos pedimos, tendo cuidado de todos nós, de cada uma das pessoas, homens, mulheres, crianças, adolescentes e jovens, estamos aqui na igreja. Cada um olha para quem está no seu lado e também estamos rezando por você. E nós estamos rezando por você nessa Santa Missa, estamos rezando pela sua família, estamos rezando pelas suas dores, pelas suas dificuldades, por tudo aquilo que você enfrenta no dia de hoje, na sua casa, no seu lar e na sua família, na sua comunidade. Um movimento de mãos, as nossas lutas diárias, as nossas derrotas, as nossas vitórias, enfim. Dê-nos, ó Pai, participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com os santos apóstolos. Lembremos dos padrinhos das vocações, lembremos dos jovens, das crianças, de Maria Aparecida Souza Guiar, lembremos de Margarete Quirino Cardoso, Natural Aluno, de Souza, Marcelo da Silva Souza, lembremos da família, as famílias que doaram esses pães. Lembremos com a Virgem Maria, Mãe de Deus, e da Igreja, com São José, seu esposo, São Pedro e São Paulo, São Domingos e João, com os santos apóstolos e todos que Jesus nos serviu, a fim de nos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, nosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a voz do Pai poderoso, não lhe dá o Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Agora, vamos lhe dar as mãos novamente, vamos dizer, vamos fazer essa grande oração, que ninguém fique por fora, e cada um de nós coloque mais uma pessoa que falta aqui, nesse lado, pelo exemplo da sua mãe, Flaviana. Eu já dou um Flávio, seu irmão. Cada um de nós coloque o nome de uma pessoa que está fazendo esta noite, nesta missa. Muitas pessoas vão nos casar com os irmãos que estão aqui. Eu quero rezar por cada um dos casados, que nós não vemos a missa. Pelos vossos filhos, pelos vossos netos, vocês que são casados com os irmãos, por exemplo, todos os doentes da nossa comunidade. Vamos rezar pela mãe do Eli, pela mãe da dona Ângela, pelo Eugênio, pelo pai do Tita. Vamos rezar por todas as pessoas, a dona Mica, na sua cirurgia. Há tantas pessoas por quem devemos rezar e que não estão aqui na igreja, que precisam da nossa oração. Maria Clara, que celebrou seu aniversário ontem. A Silvia, que teve o seu aniversário na segunda-feira, na conversa. A Thaís, que celebrou seu aniversário juntamente com a Silvia. Vamos rezar com todas as pessoas. Juntos, Pai Nosso. Que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Como o nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados com a vossa misericórdia, estamos sempre livres do pecado e de toda a preocupação, enquanto com a esperança aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre.
apóstolos e apóstolos, deixe nos amar como a minha paz. Não apenas os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-nos, Senhor, o que vosso desejo, a paz e a unidade. Vós, que sois Deus, o Pai, e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Amém. Shalom. Shalom. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para ser o Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, é aquele que tira o pecado do mundo. Yeah.
Oremos. Senhor nosso Deus, tendo já passado da antiga para a nova criação, despojemos-nos agora do homem velho, renovando-nos para a santidade do homem novo, por nosso Senhor Jesus Cristo, nosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está em nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Supremo de amor, Eucaristia.